Fala, espartanos, beleza com vocês? Aqui quem fala é o Esparta Game com mais um vídeo para vocês, né? E dessa vez trazendo um novo comandante aí, né? No Total Arena. Eu ainda não sei a história dele. No próximo vídeo eu vou começar a falar sobre as histórias de cada comandante, né? Se vocês estão ouvindo um barulho de fundo de um sininho, é porque eu ganhei uma cachorrinha de presente e era para ela estar dormindo lá fora. Só que eu fiquei com dó e coloquei ela aqui dentro. E ela tava na cozinha, tava gritando e incrivelmente, eu perdi a batalha por causa dela, que ela ficou gritando, gritando. Eu tive que parar o vídeo no meio. Tô tentando gravar pela segunda vez e dessa vez coloquei ela no meu quarto. E ela está começando aqui a gritar de novo. Mas espero que gostem, tá? Eu tô com um Tier 2 aqui, joguei um pouquinho com ele. Não testei ainda as habilidades dele, incrivelmente, né? Bom, estão duas level 2, Warband e uma Hostman, né? Bom, vamos ver então se o comandante é bom, não. O comandante é Vercingetorix, né? Vercingetorix, acho que é assim mesmo que se fala a barraca dele. Vamos ver a arma dele, ó. É só isso, né? Não tem muita coisa, né? Logo o Total Arena vai ficar fechado por 2 meses, né? Depois ele vai abrir, aí quando ele abrir vai ser de graça mesmo na Steam total. Então, vou dar um corte no vídeo, vejo vocês no mapa da batalha e eu vou ter que fazer ela parar de chorar aqui, que ela tá no meu pé. Então, bora lá, pessoal. Pra batalha. E ele assalta em cavalaria, que é muito bom. Eu não tô usando cavalaria, mas tudo bem. Próximo vídeo a gente vai arrumar tudo certinho. Então, bora lá. Bom, pessoal, voltei. Bom, o meu time, ele tá bem variado, né? Tanto o pessoal da Grécia, quanto o Roman Power e também Bárbaro, né? Assim como tinha inimigo. Isso é uma coisa legal, Total Arena, é bem diversificado. Só que também é bem chato, hein? Porque, pô, Bárbaro e Romano e o pessoal da Grécia lutando junto contra um mesmo grupo do outro lado, praticamente, né? Mas é bem legal, né? Divertido. Não deixa de ser jogar com os amigos. É, né? A melhor coisa é jogar com os amigos, isso aqui. Tem coisa melhor que isso, jogar com amigos. É, beleza, eu vou ficar aqui no 3. Eu vou tentar ficar aqui nessas árvores aqui. Tem uma camuflagem, né? Então já deixei minha vaga aqui, minha certa. Que mais aqui? Aqui meu tier 2, né? Eu tenho tier 4, tem tier 4, tier 3, tier 4. Um cara, tier 4, tier 1. Tier 1 também, tier 1 também. É, tá bem sofisticado também. Questão de tier tá bem diferente, bem diferente. Beleza, bora lá. Botar terror. Bora lá, vamos ver eles de perto. Bom, vamos tocar o terror neles, né? A galerinha, ó, tem um bot aqui, ó. O Ares 15. Esqueceu de. Deve ter demorado pra recarregar, né? Pra carregar o jogo, loading, ou a internet caiu, né? E aí, um outro jogador pode controlar pra ele. Isso aí que eu tô controlando aqui pra ele, né? Mas eu vou controlar os meus. Eu vou pegar aqui, colocar duas unidades aqui e colocar aqui, ó. Pegar uma unidade e colocar bem aqui. Mas primeiramente essa cavalaria, que é bom, é que ela vai olhar à frente, ver se tem alguma coisa chegando. Se não tiver, a gente avança, né, para evitar o tempo perdido ali esperando o inimigo passar, né? Unidade chegando de Roman. É stop de linha, ó. Italia Nobre Infantry. Topzinha. Vamos ver aqui o centro, que é onde ocorre as mais partes da treta, né? Temos uma cavalaria aqui de brigantes. Tô vendo aqui que também tem nobre aqui no time inimigo, hein? Tier 4. Perigo. Opa, ele pegou ali a bandeira. Temos mais visão. Então, realmente, não temos visão de nada. Vamos avançar pra frente. Vamos continuar avançando. Bacana, a gente vai avançar tudo por cima. E eu acredito que deve ter unidades por aqui, ó. Eu vou apontar aqui. Dá uma olhada ali. Vamos ver se eles vão ver. Ixi, pegou de cara. Olha o nome do cara, 10-51-59. Pegou feio aqui, usou aquela habilidade de Rollhold. Alguma coisa assim que faz com que sua moral acabe e seus dados não lutem direito. Tudo bem, vamos avançar. Nossos cabelinhos aqui, de carne aqui. Ou de cabelos brancos, cara. Temos velhos entre nós. Ou apenas pintaram o cabelo, sei lá. Água de coco, pessoal, água de coco, tá funk, falei água de coco.
Mas eu vou ficar aqui parado, vendo o que vai acontecer, né? Aqui tem uma unidade chegando ali em cima, vai ajudar pra caramba, é Tier 4 e é a Riors, guerreiros. Bom, vai limpar a área pra gente, é pegar os caras por trás, que também é Tier 1, né? Então, está tranquilo. Aqui eu tenho tropas escondidas, né? Então, vamos entrar aqui numa, na floresta, né? Eu vou acabar pegando eles. Muito bem, eles estão fugindo. Eu te mandei as tropas indo pra cima dele. Tudo bem. Ok. Natural fortificação. É, eu esqueci de dar o teto. Tudo bem. Mas as tropas chegar. Vamos terminar eles aqui. Vamos cercar eles, né? Melhor coisa, temos que cercá-los. Cercar então. Só pra eliminar, vamos lá. Nosso inimigo, né? Aqui tá uma treta do caramba, velho. Meu Deus. Como tá a base? Como tá a base? Tá bem fortificada? Tem arqueiros e tal, mas não vai defender por muito tempo. Ou aqueles caras ali chegam que atiram. Ok, eliminamos. Vamos ali pro próximo. Vamos ver aqui. Eu tô em segundo lugar. Muito bem. O time inimigo está com... Não. É, tá meio que... Eles têm mais homens que a gente, né? Mas estamos eliminando aqui facilmente. Passando a limpa, isso é muito bom. Bom, temos a cavalaria aqui, né? Vamos lá na lateral select. Acho que eles não veem a gente por um tempo. Na lateral select, acho que tira um pouco. Nossa, pegou a gente ali. Eles têm catapulta. Boa! O cara chegou na base deles ali, ó. Parece que deu uma olhada. Tem um arqueiro aqui, ó. Ó. Vou mandar eles verem ali, né? Pra cavalaria tentar dar um tranco neles. E eu tô meio que ferrado. Eu vou ficar aqui meio que escondido. Ficar aqui uma posição aqui meio até que boa, né? Que eu vou fazer? Eu vou esperar aquelas unidades ali de cima chegarem no ponto que eu quero, que é a base deles, né? E ver o que eles vão fazer. Eu não sei o que está me atingindo aqui. O que é, cara? Fique parado aí, quietinho. Bom, ali a galera tá chegando na nossa base. Eu acho que tá na hora de avançar, né, cara? A gente não sabe o que tem ali, mas a galera já chegou ali, então bora lá. Muito bem, pessoal. Vamos lá, todo mundo correndo pra base deles. Acho que a gente perdeu tempo demais, o inimigo tentou chegar na nossa base. Então tá na hora de avançarmos. Vai, vai. Prince Charge, não, ainda não, mas a galera já tá vindo já. Ali em cima também, o pessoal tá chegando. Vamos ver a cavalaria. Eles não vão olhar, não? É, fala pra ele vir pra cá. Vem aqui. Você vem aqui. Porque aqueles caras tá chegando, né? Ele quer ter um ajudinho. Olha lá, ele seguiu o que eu pedi. Beleza, mas eles estão. A gente tá chegando na base já. Ali em cima tá chegando também, temos artilharia, isso é bom. Temos arqueiros aqui, tudo junto, né? Ok, estamos capturando a base, mais dados nossas estão chegando. Isso é muito bom. Vamos mirar aqui, nesses caras aqui. E colocou tudo junto, cara. Beleza, né? Eu vou ficar também tudo junto. Nossa base tá sendo também atacada. Mas eles são mais que a gente, né? Então alguém tem que lutar ali contra eles. Bom, como eles me viram, né? Eu também vi eles. Então eu vou atacar eles aqui. Temos arqueiros aqui também. Temos arqueiros aqui também. Caraca, é muita gente. Eu vou dividir. Vou mandar uns arqueiros pegar. Peguem aqui, pessoal. Da charge aí maravilhoso. Ih, demorou pra chegar, né? Bora lá. Eu vou pegar esses arqueiros aqui. Vai, elimina esses arqueiros aí. Eita porra. Dá um carga aí. Nossa, queimou geral ali. Muito
bem, quem vai ganhar, ó? Tá 75. Não sabemos quem vai ganhar. Então, vamos entrar aqui na minha base. Quanto mais asas aqui, melhor. Não sabemos quem vai ganhar, hein? Tá 80. Ih, tá pega, diminuiu pra caramba, hein? Vamos dar uma charge com esses caras aqui. Acho que a gente perde, hein? Acho que a gente perder. Nossa, a gente tava bem pra caramba e agora a gente perdeu. Ah, mas foi bom, cara. Foi uma defesa. A gente já não teve uma defesa muito boa, né? Mas segurou bastante. Acredito, se eu tivesse entrado ali, conseguiríamos um pouco mais rápido, né? Porque eu tinha que segurar os caras ali. Mas foi uma ótima batalha mesmo. Não foi ruim, não. Perfeito. Foi bom, foi bom. Não foi ruim, não. Foi uma... Perdemos, mas foi legal, foi divertido. Meu, quando a gente tá na batalha, né? Mas então, pessoal, eu vou encerrar por aqui. Mas esse vídeo é um vídeo de domingo, normalmente sábado, final de semana não tem. Você viu que eu postei ontem a batalha de Emperor e hoje eu vou estar postando a batalha, uma batalha da Arena com um novo comandante, né? Que é bem legal. No próximo vídeo eu vou estar explicando a história dele, tá? Que eu não fiquei a pesquisar, me desculpem, eu abri o jogo e vi ele. Eu vi no negócio lá do Total Arena, que eu vejo a página deles, né? E eu vi, aí eu fui e joguei, né? Isso eu tô gravando agora pra vocês. Então, espero que tenham gostado. Like, favorito, se inscreva no canal, curta a página do YouTube, curta a página Viciados em Total War. Também vejo um site Total War Forum, que é muito bom, tá? Postei o meu comandante. É, foi bastante até. Eu vou dar uma padinha nele já daqui a pouco. Deixa eu dar um peixe aqui. Beleza, então, espero que tenham gostado, tá? Vejam também o site Fatos da História, se você quiser fazer um trabalho de escola e você pode ir lá para encontrar o personagem que você quer, né? Que está querendo fazer o trabalho, né? Que é relacionado à história, né? Se não tiver, vai ali no site, né? E manda um alô lá para ele, o nome do personagem que você quer, tá? Ou Napoleão, ou algo assim, que ele vai lá e atualiza com as informações, tudo bonitinho, tá? Ainda com as fontes de pesquisa, tudo legal, que ele já encontrou as informações. Então, se inscreva no canal, tá? Porque eu vou crescer, pra deixar mais animado ainda, pra postar mais vídeos, né? Seja que agora eu tô postando finais de semana, que agora todos os finais de semana eu vou postar Total Arena, que eu tô gostando de jogar bastante agora com os amigos. Então, valeu, falou, até mais!